Nesse vídeo você vai aprender a tocar Parabéns para você no xilofone. Esse meu xilofone, ele tem 12 teclas, mas nós só vamos usar 8, que é dessa tecla até essa. Vamos começar e ver como é? Se você quer aprender a tocar outras músicas também no xilofone, aqui no canal Alegre Brincar tem uma playlist com várias músicas lá. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Aproveite e se inscreva aqui no canal e fique por dentro das novidades. Tchau, até a próxima!